A justiça decidiu hoje de manhã. Eita, Paraíba! Agora há pouco, né? Tava acontecendo agora, já a Celina inclusive entrou ao vivo. Tá acontecendo nesse momento. Se o diretor de uma escola particular aqui de João Pessoa, suspeito de abusar sexualmente de uma menina de 12 anos, vai responder o processo preso ou em liberdade? Jaceline Max está ao vivo. Será que já tem novidades? Será que a decisão já saiu? Já, é com você. Boa tarde. Oi, Paulo. Voltamos a falar ao vivo aqui da Câmara Criminal, onde acontece a audiência de custódia do tenente reformado e diretor dessa escola particular aqui de João Pessoa. A audiência de custódia acontece no sexto andar, mas ainda não temos o resultado. Para quem está ligando a TV agora, esse fato aconteceu ontem pela manhã, por volta às 8h30. De acordo com informações da mãe da menor, uma garota de 12 anos de idade mandava um áudio para a mãe, saía correndo da escola com outras colegas, dizendo que teria sido abusada por esse diretor da escola, que é também tenente reformado da Polícia Militar, que é evangélico. E ela disse então que teria sofrido esse abuso por esse homem. A mãe chegou no local e rapidamente uma equipe da polícia chegou. De acordo com informações da mãe da menor, a equipe da polícia foi chamada por familiares, já que se tratava de um parente do suspeito que chegou lá no local numa viatura. Conduziram todo mundo para a delegacia do menor. Da delegacia do menor, que fica aí no centro da capital, nós fomos à central de polícia, onde foi lavrado o flagrante. A delegada pediu a prisão em flagrante desse cidadão, mas ele precisa passar para a audiência de custódia. E a gente está aqui, nesse momento, aguardando o resultado dessa audiência aqui na Câmara Criminal. Acontece no sexto andar, eu repito, só que a gente não tem acesso, Paulo Neto, mas estamos aqui aguardando e a qualquer momento eu posso voltar já com a informação se ele vai ficar preso ou não. Como trata-se de um policial, ele está recolhido em um batalhão da Polícia Militar, estava desde ontem, foi conduzido para cá e pode ser conduzido a um presídio da capital. A gente volta daqui a pouco trazendo essa informação para onde ele vai, se vai ou se vai ser solto. Paulo. Já, você chama daí, viu? Qualquer novidade, você fala que a gente para tudo aqui e traz mais detalhes pra gente. Inclusive sobre esse caso, Valdez, me dê 30 segundos. Hoje pela manhã, eu conversei com o tenente Moreira, inclusive mandar um abraço pra ele, agradecer pelo carinho e atenção de sempre, sobre aquele mal entendido que aconteceu ontem, lá na cidade da polícia, entre a nossa equipe, Jaceline, Marcelo, e também um policial que é irmão, né, desse tenente reformado e diretor da escola. Ontem mesmo eu tinha conversado com o Jace, assim que terminou o programa. Ela disse que depois ele foi lá, pediu desculpas a ela, que estava tudo resolvido. Moreira, que era o oficial à frente da ocorrência ontem, também falou comigo. Paulo, tudo não passou de um mal entendido, eles se resolveram lá mesmo, tá tudo resolvido. Então, Moreira, um abraço para você, um abraço para os policiais, né, da guarnição que foram efetuar a prisão desse outro policial, né? E muito obrigado pela atenção com a nossa equipe, meu irmão. A gente sabe que na hora, né, não estava ali só o policial, nosso herói também é de carne e osso, né? Tava vendo o irmão dele ser detido. Então as emoções afloram, mas que bom que tudo se resolveu. Já a Celina, inclusive, ontem conversou comigo. Tá tudo certo, muito obrigado por tudo, viu, amigo velho?